tá louco, velho. Aí. Sejam bem-vindos a mais um Red Skull e a gente já vai adentrar na cave na posição 5, aonde o quê? O menininho de capa azul montado no periquito está na influência. Level 208 estava ali como se nada fosse acontecer. Continua, repare que ele tá pouco se fudendo se estão atacando ele ou não. Vou continuar caçando. Tem um bicho aqui, ó, nasceu o Wyvern. Wyvern, que nome dessa porra aí, ó. Vou matar ele aqui. Enquanto ele mata o bicho, vai catando experiência, porque compensa um pouquinho, né? Porque capotaram ele ali, ó. Passa um pano agora. Vai, chuta o corpo, passa o pano. Cadê? Cadê o corpo? Pega o loot. Clica no loot, tá lá em cima. O menino tá catando. Vai sobrar nada desse jeito. Ficar moscando não sobra loot, velho. Porra, vai mostrar o que agora pra gente? Que é isso? Corpinho? Olha lá. Não sobrou nada porque ficou moscando lá embaixo. Porra, velho. Red Skull morreu, fica em cima, você tá dormindo? Sobrou pote, ó, pote, uau, quanto pote, oh, tá dormindo, João? Você tá dormindo, João? É Red Skull, meu pote, calma, por favor, E na posição 4, o maluco desceu da escada, avistou o maluco aqui, ó. 256. Maluquinho com certeza mordeu a academia com o cu, tá ligado? Aquele susto que você fala, nossa, é isso que acontece, quando de repente o maluco desce a escada, tem uma trombada de gente na sua frente, trapando você, você não consegue pensar em mais nada, é o que? Vou realar. Foge, clica mapa, não, vou realar aqui. Aí, isso que acontece, olha lá, opa, tem boa ainda, ha. Foda-se, filho, já era. Tem que trocar a bola, ele tá representando o Redisco, hein, velho. Na posição 3, o maluco desceu a escadinha, também tá na correria, mas opa, vai, ô louco, faz junina, rapaz. Ô, tá bonito aqui, olha a decoração. Olha, ô, o que é isso aqui? Ô, sai fora, velho, ô louco, vou voltar. Olha, tem parcel. Olha o DP, rapaz, olha o menino ali. Olha só, level 30. Ô, olha, ô louco, tem uma pedra verde aqui no chão. Ô, o que que eu vou fazer? Eu vou pra lá então. Vou ir, achei, tá no norte, vou lá no norte atrás do menino. Ô, oh, onde que tá o menino, o maledeto? Aonde que tá o maledeto? O maledeto? Tá, ô, leitão, achou, tá lá o menino. Menino level 80, tá na caminhada do Red Skull. Só que presta atenção nesse Red Skull, não creio. Ó, analisa na câmera, não viu? Então presta atenção, tá quem CD em mim mesmo, é nóis. Red Skull, paladino e outro aqui na então, ó. Opa, ah, configura essa SD aí, João. Tá atacando em você mesmo, porra. Oh, mano. E a treta continua e olha aqui. Ah, de novo. Ah, tá que pariu. Pula isso aí, velho, não é possível. Porra, velho. Cheguemos na escada. Opa, tem mais gente agora. Empurraram o maluco pra frente da Magic Wall. Oh, agora não tem como sair. Olha lá, lá, lá. Ah, olha. Opa, tem boa ainda, velho. Puta, dropou o loot pra caceta, velho. Ô, oh, mas que coisa linda, rapá! Olha! Brilha o zóio! Ô, oh, Demon Shirley misturado com bó, com caixa disco, com capacete do toureiro? Ô, oh, louco, velho! Tem coisa mais bonita que... Brulilha! Brulilha! Na posição 2, Mobov de novo na fita! A treta agora é com o level 106. Quem que é o 106 que tá se lascando? Tá no meio da muvuca ali, você tá vendo? Não dá pra ver que tem muita gente ali. Então você presta atenção que lá no meio tem um cara. Mas cadê o Red Skull? Não estou avistando o Red Skull, não? Olha aqui que o Sir Mateus, ó. Opa! Já pegou o Red Skull, maluco. Mobov já se aproximou, a treta virou pra ele. Agora pra sair daí, só... só sai daquele jeito. E a... ah, lá foi. E agora? Presta atenção no loot. Olha o loot. Viu? Não viu? É muito rápido, rapaz. Você vai ter que voltar o vídeo pra ver aí, que eu não vou mostrar não, velho. É culpa minha, o cara mostrou muito rápido. Vai falar que a culpa é minha agora? É, diz que morreu e tá o loot aí, tem que voltar o vídeo, né não? Firmeza, vou mostrar, vai, eu sei que voltou, perdeu seu tempo. Porque agora eu vou dar um loop aqui, ó, olha lá. Opa! Tem boy e Nightmare Shield. Tá bom, mostrei um pouquinho mais rápido, dá tempo de você pausar agora. Importante é mostrar, né? Olha o Sir Mateus lá dentro. E na posição 1, agora você faz assim, ó. Tá Red Skull? Tá no desespero? Já vai morrer? Não sabe o que fazer? Desloga. Não esquenta a cabeça. Puxa da tomada. Level 119. Puxa da tomada que dá tempo. 15 minutos. Ninguém vai te achar. Não, esses caras aí não vão achar você não. Relaxa. Puxa da tomada, tá tranquilo. Eu vou subir aqui, ó. Não é aqui. Vou... Opa, porrada aqui. Não, ih, tá tranquilo. Vai embora. Puxa da tomada que dá tempo. É isso que acontece, ó. Ninguém vai te achar. Só que... Opa. Assô. É... Não deu tempo não, né? Não deu pra deslogar.
puxou da tomada, não adiantou. Ah, e agora? E no drop entra... E por hoje é só, pessoal, não se esqueça de fazer aquele ritual. Deixar o seu comentário, deixar o seu like, se inscrever no canal, compartilhar com os amiguinhos, com as amiguinhas, ter a sarra dos Red Skull que puxa da tomada. É, compartilha com os truta. E olha só, se você assiste por celular, vai aparecer agora aqui, ó. Au! Um negocinho aí em cima. Que é o quê? O mesmo vídeo que aparece na tela, que não dá pra clicar por celular. Você clica ali, que é o Cateroide Responde 7. Eu falo um monte de verdade aí, porque eu sou verdadeiro, velho. E que é nóis mesmo. Nossa, o bagulho é louco, velho. É nóis! Fui!